Caminhos e Trilhas. Oferecimento Frango Leste. The Rolling. Esporte radical aos seus pés. MR Peças. Rua Jornalista Livio Lopes, número 4665. Bairro Disseu Arco Verde, Teresina, Piauí. Nós estamos às margens do Rio Puti, aqui em Teresina, num local conhecido como Puti Velho. E o Caminhos e Trilhas está começando agora. Fique ligado, mais um pela sua TV 69. Estamos num dia muito especial aqui do Teresina Entre Rios, aqui no restaurante Pesqueirinho, às margens do Rio Puti. E nós vamos fazer uma capacitação para os canoeiros. Uma capacitação de primeiro socorro, salvamento em águas. Uma capacitação super importante para quem lida no dia a dia no rio. Estamos aqui com o grupo Anjos da Vida, parceiros da gente nos desafios, e já vai começar. Mas nesse dia ainda nós vamos visitar uma família que está reativando a cultura do boi aqui na região do Puti Velho. Vamos visitar e ajudar na medida que vamos a trazer essa apresentação para o evento que envolve esporte, cultura e natureza. E vamos também, para fechar o dia, estaremos junto com os ceramistas visitando a Calangos Arte, que vai fabricar os troféus para esse evento do Entre Rios. Todos eles vão ser feitos à mão, assim, uma obra de arte nesse atrativo turístico fundamental que é o Polo Ceramista do Puti Velho. E aqui nós estamos tomando conta desse lugar que é muito especial para Teresina, viu? Estamos aí na terceira geração, dando continuidade. Completaremos esse ano de 2022 50 anos de tradição na capital de Teresina. Então, uma satisfação imensa fazer parte, né, da história de Teresina, porque hoje o Pesqueirinho é um marco histórico de Teresina, um ponto turístico inigualável à beira do rio. E bom dia pessoal. Nossa, maravilha aqui, viu, a participação de vocês aqui. Nós estamos hoje num dia muito especial para o evento Teresina Entre Rios, que é uma capacitação em primeiros socorros com a presença dos Anjos da Vida. Os Anjos da Vida, pessoal, eles fazem parte de um grupo de treinamento em primeiros socorros. Ele é sediado em Tianguá, lá no Ceará, mas presta vários cursos aqui no Piauí. E nos eventos que a gente organiza, eles são parceiros para dar toda a segurança na prova. Então nós resolvemos fazer esse curso para vocês, que vocês lidam com a água todo dia, não é? Pescando, fazendo passeio. E é super importante que vocês tenham noções de primeiros socorros, para poder vocês, claro, a gente nunca quer que aconteça, né? Mas possa ser que vocês precisem algum dia ajudar no salvamento. Então a gente trouxe aqui toda uma estrutura, vai ter um momento prático que eles vão entrar bem ali no rio para mostrar para vocês, por exemplo, como é que ajuda a tirar uma pessoa do rio que está se afogando. Então, queria agradecer aqui, viu, Nonato, aí todo o empenho aí de vocês, né, para proporcionar. Agradecer ao Pesqueirinho que está aqui, olha, o Rafael, a família do Rafael, o seu Edivaldo, por estar dando esse apoio para a gente, tá? Vai ter um lanche ali no intervalo, daqui a uma hora vai ter um lanchinho para depois retornar. A previsão, pessoal, são 3 horas de treinamento, tá? Queria agradecer também aqui ao Lorival, ao 40, que mobilizou aí. O seu Celso está viajando, né, 40? Que mobilizou vocês aqui para esse curso. Eu queria, brevemente, antes de passar para o pessoal, eu queria falar um pouquinho do evento. Tá? O Teresina Entre Rios é um evento que visa ocupar o Rio Puti. Ocupar como? Ocupar com esporte, com cultura e a natureza, que é incrível, embora ela esteja precisando de cuidados, de proteção. Então, o que é que a gente está programando fazer? O trecho
do evento é saindo lá da ponte JK, a ponte da Frei Serafim, e vem pelo rio até chegar aqui no encontro dos rios, no rio Parnaíba. Quem é que vai, digamos, ocupar esse rio? Nós estamos motivando o pessoal dos caiaques. Nós temos aqui já um representante de um grupo muito grande de caiaque, que é o Amigos do Remo. Nós estamos motivando os caiaques, a galera que anda de stand-up, não é? Aquelas pranchinhas que as pessoas veem em pé, você no caso, né? Para estar nesse movimento. E também os canoeiros, vocês, os pescadores do rio. Por que isso? Porque tem muita gente que não tem caiaque, mas que vão querer fazer esse passeio. E aí nós estamos o quê? Fazendo uma organização aí, que o Lorival, o 40 e o Celso estão aí na frente para poder formar um grande grupo de canoeiros. Para as pessoas que querem fazer essa vivência no rio e que não tem caiaque, poder contratar a canoa para descer de canoa esse mesmo percurso. É por isso que hoje nós temos, Lorival, 32 canoas, não é isso? 32 canoas. 32? 32. 32 canoas já estão assim mais ou menos fechadas, né, com a gente, Lorival? Está fechado. Então, possa ser que a gente precise de mais. Porque nós queremos, pessoal, é motivar o teresinense a entrar no rio. Acordar, né? Acordar, não é isso? Todo mundo dormindo. Todo mundo está dormindo, não é? Qual é a sua visão nesse sentido, assim, a galera... Que é bonito. É bonito e é bom. É conhecer o que é nosso. Dá valor, entendeu? Pra mim é importante. Nós ter uma fartura dessa e não dá valor a ele. É? Poucas pessoas visitam o rio. Não é isso? Daqui de dentro, já com um evento desse já melhora mais. Todo mundo já. Eu pelo menos me sinto feliz. É? De estar mostrando a nossa cultura para as pessoas de fora. Eu me sinto feliz. Exato. E acho que nós todos, né? E essa fala é importante, pessoal, porque é o seguinte, a maioria, eu posso dizer assim com segurança, a maioria do teresinense não entra no rio. O rio, as pessoas veem o rio só quando passam em cima da ponte, aí olha pro rio. Isso é bonito. Ah, o rio tá cheio, mas eles não entram. Pra ver a importância. Pra ver a importância. Então, o que é que a gente vai fazer pra motivar? Nós vamos, pessoal, nesse percurso lá da ponte da Frei Serafim até o Parnaíba, vamos colocar 50 artistas. Esses artistas, quem é que estava com a gente naquele levantamento que a gente fez, trazendo os artistas há uns 20 dias, mais ou menos? Pronto. Vocês viram que a gente trouxe os artistas, não foi? Eles tocaram, se apresentaram. E aqueles vídeos fizeram um sucesso. Então o que a gente quer fazer é exatamente aquilo, só que maior, no dia 26 de junho. Ou seja, trazer cerca de 50 artistas para espalhar esses artistas lá da ponte JK até o Parnaíba, para que as pessoas que estão descendo de caiaque, de stand-up ou nas canoas possam estar sentindo essa emoção de estar no Rio Puti, de ver a natureza e de ter cultura, música, artista, porque a gente acredita que essa vivência pode despertar um sentimento de carinho, de proteção, de amor pela natureza. Aqui no Frango Leste, o que está diferente é o distanciamento das mesas. E os garçons estão usando protetores faciais para melhor lhe proteger. O nosso atendimento continua o mesmo. A cerveja super gelada. E o cardápio você já conhece. Frango Leste, sabor do Piauí. Avenida Homero Castelo Branco.
A D Radical Shop é a loja especializada em patins em Teresina. Aqui você encontra os melhores equipamentos, acessórios e toda a linha de patins para todas as cidades. E na D Radical Shop, o atendimento é feito por profissionais que te ajudam a iniciar no esporte e ainda tem turmas particulares para iniciantes. D Radical Shop, Avenida Rio Poti, 950, bairro de Fátima. Informações e vendas no WhatsApp 86994039774. Siga no Instagram, @soudradicalshop. Autopeças Minuano. Ficamos em frente à BR-316, quilômetro 3. A Volkspuls Autopeças oferece o que há de melhor em atendimento e peças originais. Rua 13 de Maio, Tabuleta. Na hora de comprar sua bike, venha na MR Peças. Aqui você encontra as melhores marcas nacionais com o melhor custo-benefício. Temos uma grande variedade de equipamentos e acessórios, roupas, óculos, capacetes, transbikes. Dispomos de uma oficina especializada e um atendimento por quem realmente entende de bike. MR Peças. Rua Jornalista Lívio Lopes, número 4.665, Parque Ideal, Disseu, Arco Verde. Que até então a gente não estava tendo sobre o rio, que era cuidar do rio. Mas como é que a gente vai cuidar daquilo que a gente não conhece? E o teresinense não conhece o rio. É uma ótima oportunidade para que a gente venha conhecer esse rio, que é uma riqueza que a gente tem aqui em Teresina, muito grande e belíssima, que é o Rio Puti, o Rio Parnaíba. Que pouca cidade tem essa beleza e essa riqueza que a gente tem aqui em Teresina e não dá valor. Mas por que a gente não dá valor? Porque a gente não conhece o rio. Se a gente conhecesse, a gente já passaria a dar valor, cuidar mais. E com esse evento, o que é que vai acontecer? Nós estamos sendo testemunha de uma virada. Que eu acredito que daqui para frente as pessoas vão começar a ter essa visão de conhecer o rio e passar a cuidar mais. Como é o descaso das pessoas, eu acredito que até o próprio pescador pode fazer isso, porque eu já fiz, né? Hoje eu não faço mais. Essa grande cheia que teve agora, quem vem do Parnaíba para entrar no Puti, aonde a gente vai pescar é longe, né? A gente vê quantas sacolas tem, né? No Calumbi, né? Que chega, a gente vê tudo branco. O que, rapaz, quanto lixo jogaram no rio, é litro, é as garrafas, é tudo. E aí a gente sente aquilo ali, né? Diz, rapaz, ó, como é que é a sujeira aí, né? Eu acredito que essa motivação, ela traz as pessoas se adequar mais, né? Ter mais respeito com o rio, né? Porque nós enfrentamos agora, eu digo nós, o 40 é testemunho e outros mais, que pra gente sair para ir pescar, nós tivemos que cortar mato para poder, o outro no piloto e o outro cortando para poder passar. A canoa, porque fechou isso aqui tudo, foi isso? Fechou isso aqui tudo, fechou. Você não entrava de canoa de jeito nem sair, era só se fosse cortando o mato. Aquele mato ali é o quê? Ele vem da sujeira, né? Aí é isso aí que eu queria falar, a gente respeitar mais, né? Nós mesmos, pescador, todos que andar, levar uma sacolinha para botar um lixo, uma coisa. Até mesmo pegar um litro fácil que tá aqui, você pega e joga na sacolinha, isso não custa nada isso, né? A gente tivesse aqueles tambor de reciclar aqui na beira do rio pra gente botar um lixo, uma coisa, né? Isso seria muito importante, né? Tem uma galera que tá fazendo trabalho nos rios aí já vem com o tempo, que é a galera do o Rio Te Chama. Nós somos do Remo, já fizemos uma parceria com eles em uma oportunidade, mas eles estão sempre fazendo esse movimento de estar na beira dos rios, tanto fazendo esse trabalho de limpeza das margens, como também trabalhando com a comunidade local, né? Eles estão levando algum tipo de atividade para a comunidade local. E é interessante esse trabalho porque seria muito importante que fosse expandido isso para outros grupos, outros movimentos, né? Isso mantenha as margens limpas
E com isso a gente acaba tendo um rio mais limpo, né? E evita que muitas outras consequências venham no futuro, né? Isso. A gente que faz aventura de caiaque, eu queria ressaltar a importância desse evento de hoje. Porque a gente que faz expedições, que participa de aventuras, que a gente está em contato com a água, às vezes distante da cidade, que não tem tanto apoio, essas informações que a gente vai colher hoje, que a gente vai aprender hoje, vai ser muito importante para a gente. Então é isso aí, valeu galera, Entre Rios. O evento está muito bonito mesmo. O levantamento foi um evento que eu perdi, infelizmente eu queria ter participado, que já, pelos vídeos foi incrível. E é isso aí, parabéns. Olha, vocês fiquem à vontade, vai ter prática aqui. Quando a turma aqui dos Anjos da Vida pedir voluntário, vocês venham, porque vai ser uma oportunidade muito legal. Alguém já fez algum curso aqui de primeiros socorros? Eu não. Olha, duas pessoas, três, quatro. Eu já tirei, já. Não. Morrendo afogado. Morrendo. Ah, o senhor já tirou alguém se afogando. Morrendo afogado. Então isso é muito importante, pessoal. Então eu vou aqui deixar agora com os meninos aqui. Aproveitem o curso. A gente aqui vai dar uma... Enquanto vocês vão estar aqui, a gente vai dar uma saidinha, porque a gente também vai fazer uma ação muito interessante aqui na região, que é ajudar a resgatar a cultura do Bumba Meu Boi. E também nós vamos depois, ainda agora de manhã, visitar o polo ceramista, as cerâmicas, porque os troféus da prova e as medalhas vão ser feitas aqui, com a galera daqui, que fabrica verdadeiras obras de arte. É um espetáculo. Nonato, começa agora com vocês. Fala aí, Nonato, como é que... Bom dia, né? Primeiramente a todos. Meu nome é Nonato, sou socorrista de Bombeiro Civil. Esse aqui é o Marcelo, o Tainan. Esse aqui é o Marcelo. E hoje a gente veio passar para vocês, né, as técnicas de resgate, né, do afogado. Porque você deve pensar, ah, eu sei nadar. Beleza, tranquilo. Eu sei, eu consigo resgatar uma pessoa da água. Eu sei tirar. Mas aí você, muitas vezes, a pessoa, a gente acaba perdendo uma vida. A gente tem esse pecado de acabar de ser um pouco leigo, né? Falta um pouco de conhecimento, né? E muitas vezes quando você pega um afogado, você não sabe o grau de afogamento, o tanto de água que aquela vítima aspirou, né? Então hoje a gente vai trazer para vocês aqui o conhecimento para vocês, se vocês se identificar com uma situação dessa, vocês fazerem a retirada da vítima e fazer o procedimento local, tá certo? Certo. E vai passar para vocês como proceder no afogamento de grau 6, né? Que a gente tem uma escala de afogamento de 1 a 6, né? Assim como no nosso atendimento pré-hospitalar, o atendimento de rua, a gente tem a escala de coma de Glasgow, né? No afogado, a gente tem o grau de afogado de 1 a 6. Então, como é que eu vou identificar, né, um afogado? Primeiro, pessoal, que o afogado, ele não fala na água, é impossibilitado dele falar, dele pedir uma ajuda, ele falar que está se afogando, certo? Então ele vai começar a se bater ali e você vai identificar com os movimentos dele na água, certo? Frango Leste está há mais de 20 anos servindo você e sua família com comidas típicas e regionais. Maria Isabel, Baião de Dois, Paçoca, a deliciosa macaxeira, churrasco e suculentos que jamais esquecerá. Frango Leste, promova seus encontros aqui no Frango Leste, Avenida Homero Castelo Branco. A D Radical Shop é a loja especializada em patins em Teresina. Aqui você encontra os melhores equipamentos, acessórios e toda a linha de patins para todas as cidades. E na D Radical Shop, o atendimento é feito por profissionais que te ajudam a iniciar no esporte e ainda tem turmas particulares para iniciantes. D Radical Shop, Avenida Rio Poti, 950, bairro de Fátima. Informações e vendas no WhatsApp 86994039774. Siga no Instagram, @soudradicalshop. Cerrados Ride, o maior evento de MTB do Cerrado Piauiense, com premiação de R$20.000. Dia 5 de junho, em Ribeiro Gonçalves. Inscrições, agendaoffroad.com.br. Patrocínio, Setur, Governo do Estado, Prefeitura de Ribeiro Gonçalves. Na hora de comprar sua bike, venha na MR Peças.
Aqui você encontra as melhores marcas nacionais com o melhor custo-benefício. Temos uma grande variedade de equipamentos e acessórios, roupas, óculos, capacetes, transbikes. Dispomos de uma oficina especializada e um atendimento por quem realmente entende de bike. MR Peças, Rua Jornalista Lívio Lopes, número 4.665, Parque Ideal, Dirceu, Arco Verde. Eu já coloquei o flutuador por baixo do braço da minha vítima. Eu já tenho o controle dela aqui acima de mim. O que é que eu vou fazer, ó? Eu vou tampar no adulto, tá certo, pessoal? Eu vou tampar o nariz dela aqui, ó. Eu vou abrir as vias aéreas dela aqui, ó. Vou fazer a manobra de shift e vou fazer isso aqui, ó. Sempre olhando para o tórax da vítima, certo? E como é que eu vou levar ela, tirar da água, como é que eu vou proceder? Eu vou fazer o quê? Eu vou levar a cabeça dele acima do corpo dele, certo? Eu vou ser só a base para ele. Sejam bem-vindos à casa do Dominador do Sertão. O nome do boi é? Dominador do Sertão. Dominador do Sertão é o boi aqui que a família da Jéssica. Jéssica, vocês estão reativando? Reativando o grupo. Ele foi fundado em 1986 pelo meu tio, que é meu tio padrinho, e pela minha avó. Mas só que em 2010 minha avó faleceu, que é avó dela também. Aí ao troncos e barrancos meu padrinho continuou, mas aí em 2015 ele também veio a falecer, aí ficou 7 anos parado, vou fazer 8 agora. Aí agora em 2021 o pai dela, que é meu tio, minha mãe, que foram buscar ali as fantasias, e meu outro tio, que eu chamo de pai, eles entraram, conversaram, entraram em consenso e decidiram reativar o boi. E a gente pode ver o boi aí? Tá aí? Pode sim. Vamos entrar. Nós gostamos do nome, né? O Dominador. Dominador do Sertão. Esse aqui é como a gente não tem nada para voltar tudo esse principal do boi. Ah, é esse o boi aqui? É. Esse aqui foi uma doação que a gente recebeu. Agora, o nosso é esse aqui, que foi feito até pelo meu pai, um rapaz que chegou aqui agora, que ajudou, outro dono de boi que ajudou a gente a fazer o boi. Aí são as indumentárias que a gente tá voltando também com as coisas. E minha tá faltando só as camisas que minha avó, minha mãe foi buscar na costureira. Porque como a gente não tinha nada, a gente tá começando tudo do zero de novo. E vocês estão há quanto tempo sem se apresentar? Oito anos. O último ano foi em 2014. Olha, o senhor Edivaldo, aqui do Pesqueirinho. O senhor Edivaldo, fale a sua ideia ali pro restaurante, aproveitando que está aqui com as meninas. Bom, meu nome é Edivaldo, eu vim aqui atrás desse boi porque nós temos de botar ele, botar essa tradição, que é uma tradição da Zona Norte, que nós primeiro andávamos o boi lá no Pesqueirinho, aí nós queremos botar ele para cima de novo e nós vamos convidar vocês ao domingo. Para participar todo domingo, nós vamos contratar, saber como é que vai ser o boi todo completo para apresentar ao domingo lá, para mostrar para a população teresina que o boi ainda existe. Viu? Está muito desassistido também, pois é. Meu boi. Seria ótimo o senhor estar fazendo isso para a gente. Eu vou fazer essa tradição que é para continuar para o trabalho de vocês e para a cultura da gente, que é teresinense, tem essa cultura do boi, meu boi, cabeça de cuia. E aí. Lá no Pesqueirinho, em 1972, eu apresentava boi lá. Eu tenho foto lá, que é os boi dançando lá. E eu quero mostrar de novo essa cultura, de novo, para esse pessoal jovem. Agora, viu? Então, o que eu quero dizer? O Teresina Entre Rios já está surtindo efeito. Sim, é verdade. Perfeitamente. Né? Tamo junto aí para ajudar qualquer coisa que vier. Vocês aí, olha aí, Jéssica, já além de se apresentar. Bom dia. Opa! Bom dia. Você que é um dos fundadores também do boi. Muito bem. Quem é que é o?
Meu nome é Francisco da Chave de Oliveira, mais conhecido como Chicão. O Chicão. Ele é o homem do boi. Eu sou o seu tio. Isso, é o seu tio. Eu sou o puxador de toada aqui. Eu sou o cabeça. Meu primeiro cabeça do boi sou eu e o finado que morreu. A primeira toada do dominador sertão é essa bem daqui, ó. Dominador é boi bonito, na ponte cabana ele chegou. Dominador é um boi bonito, na ponte cabana ele chegou. Vem mostrar sua beleza, vem mostrar o seu valor. Essa festa mais bonita que a cultura realizou. Essa é a festa mais bonita que a cultura realizou. Ei, boi da rapaziada! Dominador é boi bonito, na ponte cabana ele chegou. Dominador é boi bonito, na ponte cabana ele chegou. Vem mostrar sua beleza, vem mostrar o seu valor. Essa festa mais bonita que a cultura realizou. E agora a gente está no polo ceramista do Puti Velho e visitando o artesão, os artistas que vão estar fabricando o troféu do Teresina Entre Rios. E aí, os troféus vão ser feitos aqui? Com certeza. Um a um? Um a um, à mão, todos à mão, bem artesanal, contando a história um pouco dos nossos pescadores, dos nossos ribeirinhos, né? Olha só, vai ser, Adilene, vai ser tipo um prato, né? Isso. Explica um pouco como é que vai ser. Vai ser assim, uma mandala, né? Que a gente chama de mandala. Mandala regional, contando um pouco da história do nosso povo aqui do Nordeste, da nossa Teresina. A gente sempre retrata, gosta de retratar um pouco o regional nas mandalas. Aí, no caso, ela que vai ter a logomarca aqui no início, né? Aí, aqui, ela vai ter o cordãozinho. Olha, nós estamos aqui com a dona Lourdes, também artesã, fabrica muitos colares, não é, dona Isso. Lourdes? E ela está mostrando aqui, dona Lourdes, como que vai ser a medalha do Isso. evento Teresina Entre Rios. Olha só que lindo, ó. Tem um acabamento aqui por fora e aqui no meio vai ser a logomarca do desafio, é isso, dona Lourdes? Isso, é verdade. Aqui, essa é a matéria-prima no qual eu escolhi, eu optei pro meu trabalho, tá, pessoal? A argila, ela é extraída aqui de uma lagoa, próximo ao rio Puti e o rio Parnaíba. Ela fica entre os dois rios. Então tem um primeiro processo, que é onde as pessoas que nos fornecem a matéria-prima, eles extraem da lagoa. Tem um processo, o segundo processo é onde a pessoa passa a argila no cilindro para tirar as impurezas, quebrar as pedras. E de lá ele nos traz aqui para o galpão. Deixa eu até mostrar aqui como é que é o processo. Vem aqui, pessoal, pode vir, fica à vontade. Bom, depois que se... Tá. Só um pichinho. Depois que se sai desse processo, que a gente recebe a matéria-prima, aí o que é que acontece? Tem esses dois rapazes aqui que trabalham comigo. Esse é o Cristiano e aquele ali é o Pedro. Eles fazem peça em torno. Então daqui, Cristiano, eu quero que você mostre aí para o nosso público, aí o Dr. Luciano, como é que vai ser feito, como é que vai ser confeccionado os pratos. Então... Já explica. Aqui já são... Não, ele vai... aqui já são alguns, mas ele vai começar a fazer. Ele vai fazer um aqui para o senhor, que é para como vai nascer o nosso troféu. Deixa eu fazer um áudio rapidinho aí. Samara, só para poder pegar o link da Adilene. Nós estamos aqui na oficina Calangos Arte, explicando, o Jean está explicando como que faz essas peças incríveis e os troféus vão ser feitos aqui um a um por eles. O desenho do Jean, a pintura da Edilene, a esposa dele, com toda essa equipe aqui de apoio. E ele vai mostrar agora como que faz o processo do torno e do barro, né? É rápido, né? Pra quem tem prática. E aqui no Polo Ceramista do Puti Velho, a gente vai encerrando o programa de hoje. Valeu! Até o próximo. Até o próximo, galera. Até o próximo!
Caminhos e Trilhas. Oferecimento Frango Leste. The Rolling. Esporte radical aos seus pés. MR Peças. Rua Jornalista Livio Lopes, número 4665, bairro de Seu Arco Verde, Teresina, Piauí.